Márcia, querida Márcia, quanto tempo! Meu Deus do céu! Como que tá? Ah, sumiu, né? Morou lá em outro país, voltou, a filha deve estar já se formando. Ah, nossa! Meu Deus, as coisas daqui. Deixa eu estender a toalhinha aqui pra você. Nossa, as coisas aqui estão. Mesma coisa. Mudou pouca coisa, mudou pouca coisa. Mas me conta. Como é que tá essas unhas aí? Aí eu vou ter que tirar, né? Então, não, eles não estão mais juntos. Não estão. Não estão e. Menina, foi traição, você não ficou sabendo? Foi traição pura. Nem te conto com o quê. Assim, eu falo que as coisas não mudaram muito, mas. Acho que mudou muita coisa. Né? A Bruna foi morar na cidade vizinha. Tá já de trapo, tudo junto. Meio que casou já, né? Agora, Consuelo. Você ficou sabendo do babado? Consuelo fazia lá o beach tênis. Aí o moço que dava aula do beach tênis. Descobriram que ele pegava todas as aluninhas lá, né? E aí, Consuelo, casadíssima. Já imaginou, né? Descobriram que aí depois disso, ainda descobriram mais garotas no bairro. Nossa, as mães estão tudo loucas. Os pais estão tudo loucos, você não tem noção. Nossa, mas não é pra tudo. Até eu fiquei preocupada porque a minha filha também já teve aula lá no beach tennis. Não, não é possível. Lourdes, pode fazer um cafezinho pra gente? O meu sem açúcar e o seu, Márcia? É mais aqui um pouco, duas colherzinhas de açúcar. Olha, tô muito feliz, viu? Não é os meus vizinhos. Cada vez pior. A moça foi embora. Foi pra Venezuela. Fugiu com o cara. Agora o pai tá lá com as filhas. Só briga, menina. Só briga. Tô com dó do cachorrinho. Dó do cachorro. O cachorrinho tá cheio de doença de pele. Era pegado a menina. A mulher, né, que foi embora. Olha, vou te contar. Quadrada, ou é tontinha, ou filete. Ah, eu coloquei quadradinha, do que você gosta. Da outra mão aqui. Olha, essa escola fechou. A escola fechou por falta de dinheiro. Estão me vendo? Na verdade, roubaram. Lembra daquela diretora, Bia? Então, ela e aquele rapaz que eu esqueci o nome, o mais velho, alto, esse mesmo. Nem se fala. Aí a escola fechou. Fechou. Mas dá uma dó, né? Porque nossos filhos frequentaram lá. Era uma boa escola. Não era uma boa escola? Eu achava. Quadradinha. Então. Parou de roer unha, né? Tá mais. Me conta, tá mais calma. Em outro país, achei que ia estar mais nervosa, né? Mas tudo fica melhor. Olha. De bafão, assim, bafão mesmo. O filho da Adriana. Ele se assumiu, né? Só que aí a minha filha foi lá na casa dele. E aí contou pra mim que olha que coitado, né? Acho que a família não aceita. Contou pra mim que ele tem lá duas bonecas infláveis, meninas, e fica com as bonecas. Dorme com as bonecas, faz café pras bonecas, janta, almoço. Porque eu acho que pirou o cabeção.
Os pais não aceitaram. Menina, minha filha foi lá, né? Eles são amigos agora. Ele é gente boa. Pra que eu vou passar essa cutícula aqui? Licença. Mas me conta, e o filhote? Já casou? Deixa isso aí na cutícula. E você gosta da sua nora? Mas aí, ela não é. Não se dá bem com você? Nossa, gente. Mas você, Marcia, super. Super simpática? Como assim ela não gosta? Ela não gosta de você. Mas aí, ela fez alguma coisa? Vocês já fizeram alguma coisa? Ai, gente, que menina chata. Que isso? Chatoninho dela, hein? Passar esse creme aqui. Acho que vai ser ótimo. Ah, amolei esse cutícula também, molinho, tá? Então, você não está bem com a sua nora. A filhota já está acabando a faculdade, não quer saber de relacionamento. Ah, é melhor. Não, aquele que foi preso não saiu ainda. Continua, todo esse tempo que você ficou fora, ele continua aqui. Eu vou dar só uma polida, porque você usou minha postiça, né? Ele continua preso. Aquele moço da outra história que eu te falei, anterior. Continua. Outra mãozinha daqui pra mim. Bafão. Bafão, deixa eu pensar. Não, mas, ô, Márcia, pelo amor de Deus, ainda bem que você tirou esse filete da unha. Ai, não, pelo amor. Não dá. Não dá. Você já percebeu que unha filete envelhece? As quadradinhas e as redondas deixam mais juvenil. Essa mão já tá ficando velha. Já tá ficando enrugadinha. Olha aqui, toda seca. Oi. Olha aqui. Tá vendo? Então. Você quer que eu passe um creminho? Eu tenho um creminho ótimo aqui. Vou passar esse creminho em você. É da Granada, é bom. Bem gostosinho. A gente vai passar, fazer uma massagem nessa mão. Deus o livre. Tem umas moças que vem aqui com botox. Você vê o rosto intacto. Mas aí você olha pras mãos. A mão não mente. A mão tá velha. A sua tá ficando velha. Aí você põe essas unhas filete, pelo amor de Deus. Olha só, de amiga pra amiga, hein? Manicure, eu falando aqui. Obrigada, Lourdes. Ai, gente, essa obra desse vizinho que tá sem dinheiro. Não sei, ele continua a obra sozinho. Perdeu tudo, ó. Perdeu tudo. Vai passar nessa mão de velha. Não, ele perdeu dinheiro. Deixa eu contar o que aconteceu. Começou essa obra aí. Ele perdeu dinheiro. Perdeu tudo com a obra. A esposa foi embora. Fizeram tudo de mão. Nossa, a mulher rapou o dinheiro dele com bolsa, viagem. Não tinha mais dinheiro pra pagar os pedreiros. Ele mesmo tá fazendo. Tá escutando? Ele mesmo tá fazendo. Só que isso aí é raiva da vizinhança. Porque ele tá com raiva de todo mundo ter fofocado. E ele tá fazendo essas obras. Ele estende até depois das 6. Já baixou a polícia. Nossa, cara, é difícil, viu? Lelé da cuca. Perdeu tudo, a giota pegou tudo dele. Você vê que tá com uma brasília. Tinha uma Range Rover. Tá com uma brasília. Tô querendo tomar a brasília do cara, coitado, rapando tudo ele. Olha, pelo menos aqui eu trabalho, mas meu trabalho é digno, viu? Deixa um pouquinho mais, manteigada. Não deixa mais a manteigada, essa sua mão de velha. Ai, não, Márcia. Dá licença. Esse vizinho aí, eu não quero nem palavras com ele. Pelo amor de Deus, muito velha da cuca. Meu Deus. Passa a mão aqui. Olha, eu vou ter que parar o serviço e ir lá falar com ele. Aqui. Essa manteiga é ótima. Maravilhosa. Você vai ver, ó. Cheira. Ai, que bom que o rapaz ali foi falar com o vizinho. Nossa Senhora. Além de surdo.
filho da Vera. Você escutou? Filho da Vera. Olha, coitada. Drogas. Droga, bebida, e pega o carro e vai embora. Some por 5 dias. E é isso, vida que segue, né? Cada um com as suas batalhas. É uma coisa louca, né? Olha, deixou bem hidratado aí. Certo. Vou tirar só as cutículas aqui, ó, que estão aqui em cima. É até que você deixa, né, a cutícula crescer. Então, o filho da Vera, acho que tá com 26. Foi uma turminha aí da faculdade que começou tudo embolar aí. E ele quis, né, entrar aí nesse meio, coitada. Com a separação do pai, tudo ficou meio assim na cabeça, eu acho, né? Tudo mistura. Como tá seu casamento, tá bem? Imagina, você acha que eu sou fofoqueira? Qualquer coisa que você me falar aqui, minha boca é um túmulo. É só entre nós, você sabe que aqui é um ambiente seguro, né? Seguríssimo. Carnaval passou, mas o glitter ainda tá em alta, se você quiser. Ah, eu vou passar uma vitamina nessas suas unhas. Tá amarelinha, né? O que foi sua manicure lá nesse país? Falam que não fazem muito bem. Ai, cheiro gostoso, olha só. É uma vitamina. Ah, então. Eu tava contando, né? E a Lu? A Lu que tá fazendo direito. Caraca, você não sabe. A mãe ganhou uma herança. Aí ela tá fazendo direito naquela faculdade particular. Só que aí minha menina ganhou um carro dos pais. E o que você sabe que ela ganha de multa nessa faculdade? Porque ela para nas vagas, deficiente, coisa horrorosa. Não sei que esse povo faz direito. Mas se endireita a vida, ninguém endireita, né? Tudo faz errado. Coitada. Não, amor. Só multa moral ali dentro da faculdade. É que contam pra mim, sabe? Que ela se acha muito. Isso que esquece as raízes de onde veio. Aquele cabelo. Era bonito, agora não tá mais, não. Deus o livre. Ninguém fez a paleta de cores dela. Tá na moda essa coisa de paleta de cores. Ai. Que cor que você vai passar, Márcia? Ai, não. Nossa, Márcia, você vai passar essa cor? Nossa. Nossa. Não gostei. Não, cor de carne. Cor da sua unha. Ai, não, Marcia, vamos passar outra cor, pelo amor de Deus. Tá até ruim, ó. Você nem usou isso aqui. Vamos ver outra cor. Olha que eu tenho aqui todas umas cores vibrantes. Você é branquinha. Tem que passar umas cores, mas não sei se aqui é nude. Tenho aqui uns glitters. Alguns glitters que passou o carnaval que ficou mais loira. Glitter não. Nossa, mas como você é séria. Deus o livre. Deus o livre ser você. Não, não, não. Deixa eu ver se aqui está na validade, ó. É uns floquinhos esse. Não, essa marca Hits aqui é ótimo. Deixa eu ver se, como é que tá esse glitter. Nossa, essa marca aí, isso aqui tem uns glitter maravilhosos. Olha só isso aqui, gente. Não, pelo amor de Deus. Você vai passar, deixa eu ver aqui antes de passar. Ó, vou passar em cima do leite de coco, ó. Pra você ver o glitter. Nossa, menina. A gente faz uns testers aqui de vez em quando, viu? Ó. Aqui, tá vendo? Tem glitter assim. Ó. É bem bonitinho. Você não achou bonitinho? Você quer ver outro flocado aqui de neve?
Vai pra neve esse ano esquiar? Já tá chique, né? Esquece das amigas do bairro. Esse aqui é bonitinho. Ai, não, esse aqui é apagado. Ai, mas eu não passo esse não. Então passa esse aqui, ó. Pelo lado, pelo menos vai combinar com a sua mão de velha. Você reclama, mas eu sou a única sincera. Vou passar uma outra vitamina aqui. Deixa eu ver. Ai, eu gosto muito dessa aqui. Nossa, ele até colou. Coitado, aqui eu colo. Agora foi. Sua mão de velha. Tá com cara de vó já. Vai ter netinho logo, logo. Só se vier do repolho, né? Que nem diz uma cliente minha que fala só se vier do repolho. A geração de hoje não quer filho, não. Menos responsabilidade, né? Melhor. Estão preferindo ficar até na solitude, meninos. É? Não, tem uma adolescente que vem aqui que ela fala que ela ama ficar sozinha no apartamento dela, viajando, sem dar satisfação pra ninguém, não quer filho, não quer nada. Ah, eu acho que é bom. É bom, a pessoa gosta, né? Não é obrigada a casar porque tem que casar. Tem que casar porque gosta da pessoa, né? Vou passar esse olhinho aqui. Cachorro. Menina, foi horrível. Nas primeiras semanas eu só chorava. Não tenho mais idade, não. Não tenho mais idade pra ficar a noite em claro, era filhote. Assim, eu peguei os cachorros, assim, de uma menina que era ali da rua, sabe? Deu cria. Aí peguei. Mas, nossa, comecei a lembrar da maternidade horrorosa. Toda aquela noite em claro, quase cachorro. Quase. Ai, nossa, nem. Agora melhorou, porque agora tá mais adulto, né? Mas o começo foi horroroso. Quase dei pro meu filho levar companhia. Não tava aguentando. Ai, não, não dá. Não dá, antes. Olha a minha idade. Você acha que eu já passei dessa fase já de filho? Não sei onde eu tava pra cabeça, gente. Nossa senhora. O Erisvaldo já queria, já cachorro. Falei, não, você tirou essa mania de querer mais responsabilidade nessa vida. Ai. Nem me fala. Ai, bateram o carro na sorveteria. Bateram. Tá processando o cara. Que bateu tudo louco. Às vezes passam os loucos, você não vê o filho da Vera? Daqui a pouco bate aqui, acaba com o vidro. Acaba com o vidro. Mas é isso, entendeu? Olha. Vou tirar os borrãozinhos. Agora eu tô no auge, né, da idade. Não adianta mais. Agora eu quero meus netos. Chega de criar filho, né? Agora eles que vão ali fazer suas próprias vidas. Eu tô amando o ninho vazio. Amando. Nossa. Até que não morri muito hoje, hein? E aí, vai voltar pro país quando? Entendi. Logo, logo, né? Vê se volta mais vezes. Aí eu tenho mais que eu te atualizar. Ai, ai, ai. Não, olha lá, menina. Aquela menina da multa moral que eu te falei da faculdade. Aquela ali, ó, tá saindo, tá vendo? Tá indo agora pra faculdade. Barbeira. Nossa, coragem de dar carro pra filho assim. Coitada da Vera, é a Vera que fala, né? Você escutou, né? 210 por hora na pista, falaram uma vez pra mim. 210 naquela parte retinha lá. Olha, Márcia. Não sei o que é dessa vida, não. Se você quiser mais um café, um cappuccino, a Lourdes te serve. Você pode ir ali. Com a Marlene. A Marlene agora tá fazendo o QR Code do Pix. Pode pagar em Pix. Não tem problema, não. Ah, tem um monte de caloteiro aqui. Agora é tudo Pix, meu bem. Ninguém vai sair mais sem pagar, não. Eu ligo. Ó, tá, viu que faz unha.
que depila aqui. Devendo já faz 3 meses. Tudo AliExpress. Tudo China. Aquelas bolsas que ele usa. Louis Vuitton. Só se for Louis, né? Vuitton. Que não é verdadeiro. Porque senão eu pagava pelo menos o serviço, né? O serviço você acha caro? Oxi. Meu ganho de vida. Mas é o que o bairro pode, né? Não posso ficar cobrando muito caro. Deixa eu ver se essa mão tá hidratada agora, ó. Pode falar pro marido que eu fiz. Essa mãozinha aí. É, agora tá vendo os calinhos? É. Não adianta, né? A gente mulher faz muita coisa. É cozinhar, é academia, é maquiagem, é tudo, menina. Nossas mãos até calejam de tanto vivência, né? Volta mais vezes, vê se para com esse filete de unha, coisa horrorosa. Acho que no futuro, daqui a 1 ano, eu tô fazendo um curso. Tô fazendo um curso de gel. Aí você vem fazer gel. Aí não, a gente faz um gel conforme sua idade, né? Porque a gente não vai fazer aquelas unhas horrorosas, grandes, que não dá nem pra limpar a bunda. Eu fico perguntando como é que limpa a bunda. Fica ali, né? De ladinho, tchururu. Ó, manda um beijão pra filhota. Fala que eu tô morrendo de saudade. Fala do gel. Ela vai gostar, ela adorava. Se empepucar todo aqui de glitter. E um beijo pro filhão. É, espero que case logo. E tenho netos pra você brincar. E ó, com esse ninho vazio. Ao contrário de mim, ó, eu não gosto, mas você sente, né? Deprê. E a tia rica. Tá rica ainda. Nossa, cada vez mais trilhardária. Assim que é ótimo, hein? Não tem nem mais onde gastar. Um beijo, querida. Um beijo. Ali, Marlene, pode fazer o pix dela, por favor. É a Márcia de sempre. Ela já sabe, já. Volte mais vezes, Márcia. Obrigada, viu? Valeu. Até mais. Você viu, né? Filete. Não, vou ter que contar essa. A Márcia com filete não. Acha que é. Acha que é jovem. Não é, tadinha. Você viu a mão de velha?